Então, item 4, é o processo 48.500.6203/2014-17. Pedido de reconsideração interposto pela Bandeirante Energia S.A. em face da resolução homologatória 1973/2015, que homologou o resultado da 4ª revisão tarifária periódica da recorrente. Diretor relator, Dr. Reive Barros. Informo que há pedido de sustentação oral. Em 20 de outubro de 2015, foi aprovada a revisão tarifária da Bandeirante Eletricidade e Serviço S.A. Em 3 de 11 de 2015, por meio da carta CT-PRD 82, a distribuidora interpôs pedido de reconsideração à citada resolução e, em seu pedido, a distribuidora solicitou que fosse reconsiderado o tratamento dado a 6 itens. O primeiro, mercados consumidores da Abrace. Segundo, receitas irrecuperáveis, base de anuidade regulatória, perdas não técnicas, custos operacionais e contratação da rede básica. Em 9 de novembro de 2015, o presente pedido de consideração foi distribuído para mim. Em 10 de novembro, a minha assessoria, através do memorando 391, solicitou análise da SGT a respeito do pleito da distribuidora, o que foi respondido por meio da nota técnica. Eu preciso confirmar aqui esse número de 2016 da SGT, em 11 de outubro de 2016. Em 28 de setembro de 2016, a Bandeirante protocolou a carta CT-PR 1016, apresentando aditamento ao recurso administrativo interposto pela resolução 1973, no qual a recorrente pleiteou a alteração do mercado do período de referência. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Ilídio José Bonfim Coutinho, representante da Bandeirante Energia S.A. Bom dia a todos. Como já colocado, o nosso recurso ele teve 6 itens. E a gente já teve várias reuniões aqui com a área técnica. Mas a gente vai ser exaustivo no item 4, que é o recálculo das perdas não técnicas, que tinha como objeto uma retificação de mercado. No cálculo da perda técnica, o mercado que está incluído para o mercado medido, ele carecia de informações referentes ao termo de ocorrência e inspeção, o TOI, e avanças nessa medição. Esse ponto ele foi entendido pela área técnica, ele foi, né, até o momento reconhecido pela área, e a gente procedeu então o que a gente chama de retificação do sistema de acompanhamento de mercado, que é o SAMP, do período de janeiro de 2010 até setembro de 2016. Quando dessa validação desse período e desse mercado, nós verificamos que houve um equívoco no mercado que procedeu o processo de revisão tarifária. Qual foi o ponto, né? Houve aqui um erro na hora de informar uma demanda contratada para 3 consumidores. E esses 3 consumidores, eles tinham reserva de capacidade contratada, e essa reserva de capacidade, ao ser imputada pelo sistema na hora de fazer a extração e compor o sistema de mercado, acompanhamento, que é o SAMP, a demanda ficou majorada em 30 vezes aquele valor. Isso impactou o mercado, esse mercado ficou a maior do que o que deveria para esse período de 12 meses que antecede o processo tarifário da Bandeirante, que foi de outubro de 2014 a setembro de 2015. Mas o período que foi retificado, ele refere-se apenas 5 meses, que é de maio de 2015 a setembro de 2015. Quais os efeitos? Esse mercado fez com que a tarifa ela saísse a menor, por conta de ter menos demanda no cálculo, e o impacto para a distribuidora, ou seja, para a EDP Bandeirante, é de aproximadamente 15 milhões na sua receita. Essa receita ela tem um impacto para os próximos 4 anos, ou seja, ela vai ficar devolvendo no recálculo da parcela B até a próxima revisão tarifária, quando essa demanda não afetar mais o cálculo do seu processo. Da caracterização do fato, a gente trouxe que é um erro, realmente um equívoco muito grande, essa demanda ter sido majorada em 30 vezes. A gente entendeu que ela é de fácil constatação e ela está em desacordo com o documento. E o que a gente fez nessa carta foi manifestar que o mercado, além da correção daquele período
do TOI e Avença, que compôs o mercado, tem esse erro também aqui na parte de três consumidores no nível de tensão A2. A gente olhou em outros processos, viu que a agência se manifestou favorável à retificação quando é verificado um erro que tem materialidade. E o pedido aqui foi que, no cálculo da perda não técnica, esse período de retificação do mercado ele foi até janeiro de 2010. O que a gente entende é que o pedido para esse período, de maio de 2015 a setembro de 2015, ele componha o cálculo das tarifas da revisão tarifária de 2015. E o pedido, então, é que esse mercado ele seja incorporado na referência do mercado 12 meses anteriores e compõe a tarifa. Esse é o pleito e o pedido para a diretoria. Obrigado. Obrigado, Procuradoria. A Procuradoria também não se manifestou formalmente nesse caso, que trata de um recurso contra o resultado de revisão tarifária periódica, mas a matéria realmente é eminentemente técnica, já que envolve a questão do cálculo da RTP, então os itens também questionados no recurso também se referem a essa revisão. Então a Procuradoria, por não enxergar uma questão jurídica aqui propriamente a ser analisada, opina pela presunção de legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. A seguir, avalio separadamente cada um dos pedidos formulados pela Bandeirantes sobre o pedido de reconsideração. O primeiro é o mercado de consumidores da Abrace. Os associados da Abrace lograram decisão liminar favorável ao processo judicial 26.648, dígito 39.2015.4.01, 3.400, isso para suspender o pagamento da parte controversa do encargo tarifário do CDE. Na 12ª reunião pública extraordinária, a diretoria da ANEEL proferiu decisão em cumprimento à liminar, por meio do despacho 3.312 e da resolução homologatória 1967-2015, ambos de 24 de setembro de 2015. E no mesmo ato foi publicada a relação de consumidores alcançados pela liminar para cada distribuidora e também das unidades consumidoras que percebem o pagamento da TUST. Assim, para os processos tarifários deliberados após a resolução 1967-2015, fez necessária a realização de procedimentos extraordinários de cálculo para dar cumprimento à decisão, dentre os quais o repasse para a distribuidora de componente financeiro resultante da diferença entre a tarifa de equilíbrio apurada no último processo tarifário e a nova tarifa aprovada pela resolução de 1967, sendo que tal componente financeiro alocado apenas para os demais consumidores da distribuidora e não incidindo sobre os associados da Abrace. Em seu pedido de reconsideração, a Bandeirante alega existência de diferenças entre os dados enviados pela concessionária e aqueles utilizados pela ANEEL no cálculo do componente financeiro descrito, conforme nós apresentamos na tabela a seguir. Então, na tabela a seguir, nós temos os principais contratos, o livre, na abertura tarifária nós tínhamos valor de 1.318, esse se mantém, no caso do consumidor cativo de 68%, 279.75, esses dados da DP Bandeirante, dá 75.88, portanto há uma alteração. Isso implica numa alteração entre a data da abertura, que foi 1.386.614.91, para 1.406.671, portanto há uma diferença entre os valores estabelecidos na abertura tarifária e nos valores já apresentados pela EDP Bandeirante. Alega a concessionária que esta diferença impacta o resultado do financeiro em R$ 459.270,66 e, desta forma, a Bandeirante pleiteia o recálculo da abertura tarifária e seus efeitos financeiros que sejam contemplados no cálculo do reajuste tarifário de 2016. Posteriormente, a Bandeirante protocolou em seu recurso o despacho 1.576, de 14 de 2016, reformou a decisão anterior do despacho 2.792, ficando determinado para a distribuidora que os efeitos das liminares deveriam ser deduzidos das cotas mensais da CDE. Ainda o referido despacho determinou que fossem estornados os componentes financeiros e repassados às tarifas no processo tarifário subsequente. Assim,
independente da correção dos dados de mercado, o componente financeiro repassado à bandeirante no processo de revisão tarifária 2015 será totalmente estornado no reajuste tarifário 2016, não havendo, portanto, motivos que justifiquem seu recálculo, razão pela qual o pleito deve ser indeferido. O segundo item é a metodologia para o cálculo das receitas irrecuperáveis das bandeiras. A EDP Bandeirante afirma em seu recurso que a premissa utilizada pela ANEEL para o cálculo da receita a ser oferida no ciclo tarifário com as bandeiras tarifárias para fins de dimensionamento de cobertura de receitas irrecuperáveis é baseada na projeção de custos com a parcela A no primeiro ano após a revisão tarifária. E, dessa forma, essa premissa somente seria verdadeira desde que a probabilidade utilizada pela ANEEL do custo ocorrer no primeiro ano fosse igual à probabilidade do custo ocorrer nos outros 4 anos. O pleito da bandeirante traz entendimento divergente da metodologia em vigor, cuja definição deu-se no âmbito da audiência pública 023, isso foi em 28 de agosto de 2014, que discutiu as metodologias específicas para tratamento dos diversos componentes da parcela B, entre os quais as receitas irrecuperáveis. O submódulo 2.2 do PRORET estabelece que a previsão da receita de bandeiras será baseada em simulações com o modelo DECOMP, considerando a função de custo futuro para o programa mensal de operação. Portanto, para o cálculo é utilizada a previsão do CML, considerada mais apropriada por não refletir situações conjunturais. Portanto, qualquer mudança metodológica deve necessariamente submeter ao crivo de audiência pública para que todos os agentes envolvidos tenham a oportunidade de apresentar suas sugestões e opiniões. Observo que a dificuldade em estimar a receita oferida com as bandeiras tarifárias reside no fato de que, para o cálculo das receitas irrecuperáveis, é exigida uma projeção para todo o ciclo tarifário, tendo em vista que no contrato de concessão da bandeirante as receitas irrecuperáveis compõem a parcela B, essas somente serão reavaliadas na próxima revisão. Entretanto, com o novo contrato de concessão, tal dificuldade foi extinta, uma vez que o cálculo da cobertura das receitas irrecuperáveis compõe a parcela A, de tal sorte que não é mais necessário realizar a projeção da receita de bandeiras tarifárias para 4 a 5 anos. Face ao exposto, concluo que o pleito apresentado pela bandeirante já foi adequadamente discutido à época da definição da metodologia para o tratamento das receitas irrecuperáveis. Com relação à metodologia para cálculo da base de anuidade regulatória, a EDP argumenta em seu recurso que, na sua contribuição à audiência pública de 47/2015, que consistiu da revisão tarifária da concessionária, pleiteou a atualização da base de anuidade regulatória com os dados do laudo de avaliação da distribuidora do terceiro ciclo da revisão tarifária. Isso porque a ANEEL está utilizando um estudo de custo com veículos, aluguéis e sistemas elaborado no ciclo passado e utilizando dados do laudo de avaliação ainda no segundo ciclo. Afirma a concessionária que as rubricas sistemas e aluguéis aumentaram consideravelmente desde 2010, devido à publicação da Resolução Normativa 414. Alega ainda que, após a edição dessa resolução, os distribuidores tiveram que abrir agências de atendimento em todos os municípios, além de inúmeras novidades que demandaram adaptações de sistema de faturamento comercial. A bandeirante entende que a base de dados utilizada para o repasse tarifário atual está desatualizada e subestima os custos que ocorreram após a edição da Resolução 414. Por esse motivo, a concessionária pleiteia que a base de anuidade regulatória seja aprovada pela ANEEL no âmbito da audiência pública 23 e os seus resultados sejam contemplados na parcela B desta revisão tarifária, com aumento de R$14.931.416,70 do custo das instalações móveis e imóveis. Para apuração dos valores da base de remuneração da bandeirante, foram adotados os procedimentos previstos no submódulo 2.3 do PRORET, conforme determina a Resolução Normativa 640, de 24 de dezembro de 2014. À época do cálculo da revisão tarifária da bandeirante, a nova metodologia estava em discussão na terceira fase da audiência pública 023, cujo período de contribuição foi finalizado em 12 de junho de 2015, de modo que a proposta final da nova metodologia não havia sido deliberada pela diretoria até a data da revisão da distribuidora, o que impossibilitou a sua aplicação neste processo tarifário da concessionária. Portanto, o pleito formulado também deve ser indeferido. Com relação às perdas não técnicas, a bandeirante afirma no seu pedido de reconsideração
conforme reza o submódulo 2.6 do PRORET, a meta regulatória será baseada na perda não técnica medida do benchmark e da própria concessionária avaliada. Isso porque se pretende eliminar o efeito de faturamento mínimo das distribuidoras mais relevante em determinadas concessões do que em outras. Afirma a concessionária que há outras diferenças relevantes entre as perdas medida e faturada, que merece destaque, talvez maior que o faturamento mínimo, o faturamento de irregularidades e o faturamento avançado. Na visão da Bandeirantes, o montante de consumo irregular recuperado deve ser somado ao mercado medido, deduzindo as perdas técnicas. Argumenta ainda que o consumo recuperado oriundo de irregularidade pode ser entendido como um valor medido que deveria ter ocorrido em determinado período de tempo no passado. Assim, afirma a distribuidora que em alguns consumidores são faturados por meio de uma estimativa de consumo a partir da capacidade nominal dos equipamentos aos quais é fornecida energia. A Bandeirante acredita que esse faturamento, apesar de não ser propriamente medido, tampouco representa ineficiência por parte da distribuidora. Por isso também deveria ser deduzido das perdas não técnicas medidas. A Bandeirante pleiteia que os dados de mercado medido da distribuidora sejam retificados no SAMP, acrescentando ao mercado medido o consumo relacionado com as ocorrências de faturamentos avançado e de irregularidades e que a meta de perdas não técnica, na sua trajetória de redução, o custo operacional e o fator T sejam recalculados considerando os novos dados de perdas não técnicas medidas. A SGT, ao avaliar o pleito, analisou e considerou os valores revisados do mercado medido, contemplando os faturamentos decorrentes de termos de ocorrência de irregularidade e ou barra avanças, recomendando com que concorda o deferimento do pleito formulado pela empresa. Com relação à metodologia de custos operacionais, o entendimento da Bandeirante é semelhante que nós já analisamos em relação à Piratininga, né? Ela também requer a atualização monetária de referência inicial dos custos operacionais, o recálculo dos mesmos e que os ajustes decorrentes venham a ser compensados em seu próprio processo tarifário. Trata-se desse pedido com entendimento divergente quanto à aplicação da metodologia em vigor, cuja definição deu-se após a realização da audiência pública 023, que discutiu as metodologias específicas para tratamento dos diversos componentes da parcela B, entre os quais os custos operacionais. O tema do pleito foi abordado no contexto das análises das contribuições apresentadas no âmbito da audiência pública, o que mereceu a seguinte consideração. E aí nós temos, nesse caso específico, que foi o pleito da Bandeirante, o questionamento feito pela Bandeirante foi no sentido de que o objetivo do regulamento nesse ponto se restringe a identificar a parcela de custos operacionais cobertos na tarifa com o intuito de confrontá-los com a nova meta que será definida a partir desse momento para frente. Naturalmente, essa nova meta deve contemplar as devidas atualizações financeiras e, por outro lado, o ponto de partida deve refletir a cobertura real do momento da revisão. Portanto, não faz sentido adotar o procedimento sugerido. Então, a sugestão é que fosse feita aquela correção, conforme nós já analisamos também no caso da Piratininga, e aí, no caso, já naquela audiência, esse pleito foi negado. Portanto, ficou muito claro a posição da ANEEL nesse caso. Assim, o argumento trazido é o mesmo do momento da discussão da metodologia, quando foi analisado e respondido, de modo que o pleito não deve ser reconhecido. Quanto ao mérito da questão levantada, cumpre inicialmente pontuar que o tratamento estabelecido pela ANEEL consistiu em comparar o custo operacional que constava na tarifa, às vésperas do início da vigência das tarifas estabelecidas na revisão, com o intervalo de custos operacionais eficientes decorrente do estudo de benchmark, estes sim, atualizados monetariamente para a data da revisão. E na hipótese de custo da tarifa situar fora do intervalo de custos eficientes, seja estabelecida uma trajetória gradual de aumento ou redução para os custos operacionais nas tarifas, visando o atingimento de intervalo inferior ou superior no último processo tarifário do ciclo. Isso evitaria variações bruscas na revisão tarifária. Já na hipótese de o custo da tarifa estar contido no intervalo de custo eficiente, este não é alterado, pois nesse caso a análise de eficiência não sinaliza para a necessidade de qualquer revisão de valores. A solicitação da empresa de atualização dos valores contidos na tarifa para posterior comparação com o intervalo de custo eficiente altera a lógica estabelecida no PRORET. No procedimento proposto pela concessionária, a análise de eficiência passa a ser utilizada para verificar a necessidade de ajuste nos custos operacionais na tarifa depois de sua atualização monetária.
Essa metodologia proposta fere o princípio de custos operacionais eficientes. No caso, o caso que gera maior discussão se dá quando o custo da tarifa é menor do que o intervalo inferior e daí inicia-se a trajetória de aumento desses custos, que se opera inicialmente na revisão e posteriormente mediante a aplicação do fator T negativo dos reajustes. E nesse caso, argumenta a empresa que não teria garantido toda a atualização monetária acumulada no processo tarifário até a data da revisão. Isso também se dá quando a gente calcula e o valor encontrado está no limite superior. Você tem que também ter uma redução gradativa. A esse ponto, é importante frisar que o custo operacional contido nas tarifas esteve sujeito a diversos efeitos ao longo dos anos de reajuste, como, por exemplo, majoração por decorrência das variações de parcela A, não capturado pela fórmula paramétrica, ou mesmo variações de estrutura tarifária decorrente da mudança da composição do mercado pagante. Conclui-se que o valor da cobertura no momento da revisão pode estar dissociado do valor da cobertura dada na última revisão. Isso contradiz a alegação da concessionária, que afirma que os custos operacionais da terceira revisão tarifária estariam sendo atualizados. Portanto, não há garantias que a atualização monetária é necessária. Faço o exposto também, nós não concordamos com o pleito. Com relação à contratação da rede básica, a Bandeirante relata em seu pleito que a resolução normativa 666 de 23 de 2015, alterou o regramento vigente de contratação de uso do sistema de transmissão dado pela resolução 399 de 2010, na qual a ultrapassagem de demanda era analisada caso a caso pelo ONS antes da aplicação da penalidade e nos casos em que a ultrapassagem de demanda era ocasionada por ocorrência na rede básica, não havia incidência de penalidade. Com a mudança do regulamento, o expurgo da ocorrência foi revogado e, consequentemente, a distribuidora terão que alterar os MUS a fim de assumir a responsabilidade de contratação das manobras do ponto de fornecimento de energia decididas pelo ONS por contingência da rede básica. Alega a distribuidora que ao aplicar os novos MUS haveria um descasamento da despesa e receita de uso da rede básica paga pela distribuidora e recebida pelos transmissores. Isso porque as TUSTs vigentes de julho de 2015 a julho de 2016 foram homologadas considerando os MUS contratados com base nas regras anteriores da resolução 666. Por fim, a distribuidora, no seu pedido de reconsideração, requer que os efeitos da resolução 666 e a contratação da rede básica sobre esses efeitos estejam concatenados com a definição da TUST, prevista para ocorrer em julho de 2016, de forma a casar o efeito da alteração da contratação de MUS com a definição da TUST e assim amenizar o impacto da mudança metodológica. Trata-se de pedido com entendimento divergente quanto à aplicação da metodologia em vigor, estabelecida no submódulo 3.3 do PRORET, que define os cálculos dos custos de transmissão nos processos tarifários. No item 3.1 do submódulo 3.3 do PRORET, anota que as concessionárias de distribuição pagam às transmissoras e ao operador nacional do sistema o encargo de uso do sistema de transmissão, conforme os montantes de uso do sistema de transmissão MUST especificados nos respectivos contratos de uso do sistema de transmissão, o CUST, informado pelo distribuidor ONS. Verifico no regulamento que os montantes de uso devem ser aqueles estabelecidos no período de referência e no caso da revisão tarifária da Bandeirante, em outubro de 2014 a setembro de 2015. A concessionária solicita que sejam alterados os montantes de MUSTs para evitar um descasamento de receitas e despesas futuras entre transmissoras e distribuidoras que perduraria entre janeiro de 2016 a junho de 2016. Porém, o uso dos montantes futuros no processo tarifário contrariaria o regulamento estabelecido no submódulo 3.3 do PRORET. Portanto, também deve ser indeferido. Esses são os pleitos feitos pela concessionária a tempo, né? Agora nós temos um caso específico que foi fruto aí da sustentação oral, que é um pedido de reconsideração. Na verdade, ela fez um aditamento a esse pleito, quer dizer, na nossa avaliação, o pleito foi feito fora de época. Quer dizer, no momento que foi definido aquele mercado, evidentemente que tinha um prazo específico para que a Bandeirante se pronunciasse, e ela não fez naquela data específica, então, de certa forma, ela estaria prejudicada pelo fato de não ter cumprido os 10 dias específicos após a decisão que foi dada pela ANEEL. A Bandeirante alega ter extraído dados equivocados da demanda faturada referente ao nível tarifário A2, sendo os mesmos repassados pela ANEEL por meio do sistema de acompanhamento, o SAMP, e utilizado para o cálculo da revisão tarifária. Devido ao equívoco, em 28 de setembro de 2016, a carta CTPR 1016 da Bandeirante,
apresentou aditamento ao recurso administrativo interposto face à resolução 1973-2015, no qual a recorrente pleiteia a alteração do mercado do período de referência. Entretanto, essa requisição não havia sido objeto de recurso original protocolado no dia 3 de novembro de 2015. Quer dizer, nós estamos quase um ano onde o assunto está sendo retornado. Portanto, esse aditamento extrapola o prazo recursal de 10 dias em flagrante intempestividade, razão pela qual não deve ser conhecido. Sobre esse tema, considero importante mencionar que esse entendimento já foi ratificado por essa diretoria colegiada quando da decisão no processo 48.500.006271/2013-97, que, sob a relatoria de Dr. Jurosa, analisou o pedido de reconsideração interposto pela CPFL Paulista em face da resolução homologatória 1701-2014, com o intuito de rememorar a citada decisão da diretoria, que transcreva alguns trechos do voto do diretor relator. Então tem aí o posicionamento adotado pelo diretor Jurosa na época, que foi aprovado pela diretoria. Efeito, então, portanto, entendemos que também esse pleito não deve ser acatado. Com relação ao efeito da análise de recurso da revisão tarifária, o resultado da quarta revisão tarifária periódica da Bandeirante, após a análise do recurso interposto pela distribuidora, resumindo a seguir. Primeiro, reposicionamento tarifário de 5,96%, ao se comparar, além dos custos das parcelas A e B contidos nas tarifas, os que foram acrescidos na revisão tarifária extraordinária 2015, mediante o componente financeiro, o componente T do fator X de -0,24% e o componente PD do fator X de 1,14%, a ser aplicado no reajuste tarifário de 2016-2018, e perda de energia na rede de distribuição detalhada na tabela 1. Então, as perdas de energia, nós temos os valores fixados para as não técnicas na revisão de 9,96% em 2015, no reajuste 9,55%, reajuste 2017 9,19% e 2018 8,87%. Isso no caso da não técnica. No caso de perdas técnicas sobre energia injetada, em 2015 foi 4,59%, em 2016 mantém-se 4,69% e vai até 2018 com esse valor fixado em 4,59%. Com relação à tabela 2, o comparativo da receita requerida, né, da empresa, nós temos a parcela A, nós temos uma variação de 0,06%, o impacto da revisão 6,70%, o impacto após o recurso 6,71%. Com relação ao custo de transmissão também, o impacto após a revisão de -1,02%, da parcela B, -0,75%, de tal sorte que no RT, considerando a variação de RTE, de 5,95% e no valor ajustado da revisão 5,96%. E o fator X, que já foi citado anteriormente. Os encargos setoriais aumentariam em R$19.237,08, em decorrência da alteração do PID e eficiência energética e também da tarifa de fiscalização, já que as alterações da perda técnica, da perda não técnica regulatória, em função do acatamento do pleito das concessionárias relativo a esses itens, mudariam a base de cálculo desses encargos. Em relação à diferença da taxa de fiscalização de -1.301,47 reais, esse valor menor, que deveria ter sido cobrado da Bandeirante desde a última revisão tarifária, seja subtraído no próximo reajuste para fins de definição do valor a ser pago pela distribuidora. Os custos de aquisição de energia aumentaram em R$1.292.741,78, em decorrência da alteração das perdas não técnicas. Os custos de conexão aumentaram em R$730.034,61, isso em decorrência da parcela de reajuste indevidamente não considerada no cálculo da revisão tarifária 2015. Que a SGT propõe que seja corrigido de ofício por se tratar de erro material com efeito no próximo processo. As alterações de perda não técnica resultou no aumento da parcela B de R$2.042.013,47. Diante do exposto que consta no processo 48.500.006203/2014-17, voto por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Bandeirante Eletricidade e Serviço em face à resolução homologatória 1973-2015, que homologou o resultado da quarta revisão tarifária periódica da concessionária,
para no mérito dar parcial provimento no sentido de indeferir o pleito de alteração do mercado e seus consumidores associados à Abrace, indeferir o pleito de revisão da metodologia para o cálculo de receitas irrecuperáveis de bandeiras tarifárias, indeferir o pleito de revisão da metodologia para o cálculo da base de anuidade regulatória, deferir o pleito de revisão das perdas técnicas para não considerar alteração do mercado medido devido ao mercado referente a termo de ocorrência e regularidade e avanças e pela correção de ofício para a parcela de ajuste da conexão não reconhecida na revisão tarifária 2015, indeferir o pleito de revisão da metodologia para custos operacionais, indeferir o pleito de concatenação da contratação da rede básica com a definição da TUST, indeferir a correção dos dados equivocados de demanda faturada referente ao livro tarifário A2 e estabelecer que seja reconhecido o componente financeiro positivo a ser considerado no próximo reajuste tarifário da concessionária decorrente do aumento da parcela A de R$ 2.042.013,47 e da parcela B de R$ 32.380,74, todos com base em outubro de 2015, além dos respectivos ajustes econômicos referentes à parcela B. É o voto. Em discussão? Bem, aqui eu acho que tem a mesma questão que já foi abordada no recurso da Piratininga, no que diz respeito àquela questão da atualização dos custos, que já está encaminhado, e tem essa questão do pleito complementar, né, da correção da questão do mercado, aquele erro de fato que houve. Agora, aqui realmente é aquele certo dilema, né? Porque, de fato, tem um erro que é incontestável que tem um erro que foi declarado, aí é importante frisar isso, né? É uma informação declarada pelo agente que tem a janela de encaminhamento dessas informações, é um dado, vamos dizer assim, agregado, que não tem como a ANEEL, no momento do processo, também corrigir ou identificar, é muito difícil identificar e, eventualmente, corrigir essa informação. Tem a questão do prazo recursal, né, que, evidentemente, dentro do prazo recursal, se houver, como em outros pontos aqui, nós reconhecemos em havendo um erro, uma correção a ser feita, o recurso é exatamente para isso. Agora, realmente acatar um pedido fora do prazo recursal, esse é o dilema, porque você acaba, então, fragilizando a própria segurança jurídica. E aí ela opera nos dois sentidos, a própria concessionária e para os usuários do serviço, para os consumidores que pagam essa conta. Então, é claro que a empresa aqui alega que fez uma retificação, uma complementação de algo que já tinha sido aportado no recurso, no prazo recursal, mas acaba sendo um novo pleito, ainda que seja dentro do mesmo escopo lá da mexida do mercado. Do mercado, né? Então, eu acho que isso aqui, como o Reive colocou, em outros processos, e até em outros anteriores a esse que o Reive mencionou, nós já enfrentamos essa discussão. E realmente o sinal que a gente tem dado é que sejam bastante cuidadosos, diligentes ao encaminhar as informações, o que também a gente procura fazer, até porque se essa janela não fechar, tanto no processo tarifário ordinário, que o PRORET buscou exatamente criar prazos, definir prazos, tanto para o agente como para a ANEEL, para que a gente consiga fazer toda a análise e disponibilizar para os usuários do serviço, para a própria concessionária, para a instituição ANEEL também dentro, o próprio relator, a diretoria em tempo, para deliberar com segurança o processo. Então o PRORET tem esse objetivo. E essa questão do prazo recursal, a gente já discutiu em outros processos. Então aqui, ainda que tenha um certo, pelo menos de minha parte, um certo incômodo em manter uma informação que sabidamente tem uma distorção no mercado, mas em nome dessa segurança jurídica, o que a ANEEL tem adotado é essa prática de ser bem rigorosa nessa questão dos prazos. Porque senão acaba tendo, inclusive, uma condição assimétrica, porque você, o agente poderia a qualquer tempo ficar identificando alguma imperfeição e pleitear essa correção, e o que não é normal que a ANEEL possa fazer, ela não vai ficar analisando o próprio consumidor o processo. Então,
Eu só fiz esse registro, para imagino que também a sua preocupação é que esse dilema ou essa preocupação, nós não desconsideramos isso que a Bandeirantes coloca, porque certamente nós sempre buscamos, não é a menor tarifa, nós buscamos a tarifa equilibrada, a tarifa justa. Então, como a sustentação oral comentou, tem um efeito que ele repete nos diversos anos até a próxima revisão tarifária, então um efeito não desprezível de algo em torno de 500 milhões por ano, né, que olhando o horizonte dos 4 anos dá algo em torno de 60, como ele comenta. É claro que a área tem uma visão que não é assim tão direto, isso aí se fosse reprocessado como ele pleiteia, teria alguns outros efeitos que poderia em parte compensar isso, poderia... O efeito não é tão linear como alega o agente. Mas eu só queria fazer esse registro até para enfatizar a importância de que na instrução do processo tarifário, e mesmo tendo escapado alguma coisa no período recursal, que toda essa vigilância seja feita nesse período, dado essa dificuldade, essa inconveniência da ANEEL poder acatar isso fora desse prazo recursal, em nome dessa segurança jurídica da estabilidade regulatória. Bem, ok, em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator, proclamo que a diretoria decidiu por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Bandeirante Eletricidade de Serviço S.A., Bandeirante, em face da resolução homologatória 1973 de 2015, que homologou o resultado da 4ª revisão tarifária periódica da concessionária para, no mérito, dar-lhe parcial provimento no sentido de 1. Indeferir o pleito de alteração do mercado de seus consumidores associados à Abrace. 2. Indeferir o pleito de revisão da metodologia para cálculo de receitas irrecuperáveis das bandeiras tarifárias. 3. Indeferir o pleito de revisão da metodologia para cálculo da base de anuidade regulatória. 4. Deferir o pleito de revisão das perdas não técnicas para considerar a alteração do mercado medido devido a mercado referentes a termo de ocorrência de de irregularidade, o TOI, e avanças e pela a correção de ofício para parcela de ajuste da conexão não reconhecida na revisão tarifária 2015. 5. Indeferir o pleito de revisão da metodologia para custos operacionais. 6. Indeferir o pleito de concatenação da contratação da rede básica com definição do TUST. 7. Deferir a correção dos dados equivocados de demanda futura referente ao nível tarifário A2. 8. Estabelecer que seja reconhecido o componente financeiro positivo a ser considerado no próximo reajuste tarifário da concessionária, decorrente do aumento da parcela A de pouco mais de R$ 2 milhões e da parcela B de pouco mais de R$ 32 mil, todos com base no outubro de 2015, além dos respectivos ajustes econômicos referente à parcela B, chamada bolha econômica. Próximo item.